na terra querida, para seu povo que vi. Ela nascer o progresso, enaltecendo o Brasil. Este solo fértil calmo que faz... Menino simples do interior, que sonhava ser alguém com futuro promissor. Desde cedo com os livros na mão, entendeu que estudar era a melhor solução. Seu sonho foi realizado, se tornou piloto dedicado. Ganhou o céu com estudo e coração, foi pro espaço com a bandeira na mão. Marcos Pontes, astronauta, orgulho da nação. Astronauta brasileiro, Marcos Pontes, meu senador. Nasci no Rio e de lá saí menino. Rodar o mundo é o meu destino. Minha família que me deu minha bagagem, deu valores, fé em Deus pra essa viagem. Já estudei, tive farda, me casei, veio mais. Com meus filhos entendi meus ideais. Até na guerra fui pra defender a paz, onde aprendi que o mundo é o que a gente faz. Já trabalhei nesse Brasil de sul a norte, construí, transformei, levei água, dei transporte. Vivi por todo esse país de gente forte, graças a Deus, de muitos mudei a sorte. Hoje o que eu quero é ver São Paulo caminhando, olhando pra frente, andando com fé. Eu sou Tarcísio e o futuro tá chamando. São Paulo pode mais, e é isso que a gente quer. E agora, hein? Primeiro turno, hein, pessoal? É só você não estuprar, não sequestrar, não praticar latrocínio, que você não vai pra lá, porra! Acabou! Acabou! Primeiro turno, hein, pessoal? Arreira, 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 vai ser no primeiro turno, Bolsonaro vai ganhar. Arreira, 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 a lapada é segura aqui em todo lugar. Arreira, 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 acredite no país que aprendemos a amar. Arreira, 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 é homem de conduta, Bolsonaro vai ganhar. E agora, né? Vai ser primeiro turno. Primeiro turno, pessoal. Barbinha branca é um cara tão legal. E este ano ele está louco pra voltar. Na eleição ele foi deixado de lado, mas se eleito ele só pensa em se vingar. E a petezada de pãozinho e mortadela pra geral, manifestando no período semanal, patrocinado pela CUT-MST. E para eles isto está tudo normal, mas o dono do sítio é o Barbinha Branca. A mala da propina é do Barbinha Branca. E na papuda que ele vai em breve, junto com os amigos é o lugar que ele merece. O dono do sítio é o Barbinha Branca. A mala da propina é do Barbinha Branca. E na papuda que ele vai em breve, junto com os amigos é o lugar que ele merece. Simbora! É a música do Barbinha Branca.